Hunden aus Jerry's machen. Segura aqui, Valdo, segura aqui. Deixa eu passar a manteiga. Vai filmando, tudinho. Eu vou estar grande lá do caminhagem. Vou estar grande. Será que viu o Valdo caminhagem? Filma, filma. Quem é esse, João? Será que é esse? Olha lá, olha. Olha, olha o bicho, mano. Olha, filma direito, tá grandão. Essa da satélite? É três, ó. Nanu, tu consegue abrir o chuveiro? Olha, amanhã é quatro, ó. Que diacho, hein? Nanu, Nanu, tu abriu o chuveiro, Nanu? Olha, amanhã, olha. Que diacho. Não, não tem problema.